Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo tá tudo ótimo. Gente, no vídeo de hoje eu vou fazer um arranjo, vou montar um arranjo e vou montar com palhas de palmeira, palhas verdes. Aqui no canal já tem alguns arranjos que eu montei com matérias secas, matérias do cerrado, com palhas secas, mas o de hoje eu vou fazer com palhas verdes. Eu vou montar aqui juntamente com vocês esse arranjo. Vou usar flores e espero que você goste. Deixa o like, se inscreva e comentem, gente. É muito importante o comentário de vocês, o que você achou do arranjo. Vamos ao vídeo. Olha, gente, eu encontrei essas palhas de palmeira no caminho e eu resolvi trazer para eu fazer um arranjo. Eu vou fazer o arranjo aqui juntamente com vocês. Espero que você goste. Vamos aproveitar as palhas de palmeira. Olha, gente, eu vou usar palhas verdes, palha de palmeira. Vou montar um arranjo. Este arranjo, ele é muito bonito para gente colocar numa decoração de festa. Festa de aniversário, qualquer decoração de festa. É muito lindo, a gente faz com palhas verdes. Eu vou começar montando aqui o arranjo. Eu vou montar nessa jarrinha, gente. Essa jarrinha aqui de barro, de argila, que eu fiz e mandei pro meu primo queimar na cerâmica dele. Ela tinha uma alcinha aqui desse lado, eu resolvi tirar a alcinha, mas ficou assim. Vou montar o arranjo nela. Ela é bem pesada. Já coloquei uma terra dentro para poder colocar as palhas. Vou usar uma faca para fazer os cortes. A gente corta aqui, tira as palhinhas. Aqui, gente, de vez em quando eu faço uma montagem de um arranjo. Arranjo rústico. Hoje eu vou fazer esse de palhas verdes. Aí eu peguei essa aqui e enrolei a ponta dela assim, para um lado. Aí eu abri aqui o talo no meio e coloquei a pontinha aqui, gente, olha. Eu abri o talo aqui no meio dela, no meio, e coloquei a pontinha aqui e puxei, para não precisar de amarrar, fazer amarradinho. Eu vou colocar ela aqui. Para fazer mais um detalhe. Vou colocar outra aqui. Foi duas que eu fiz. Vou colocar outra aqui para fazer outro detalhe. Aí vai da criatividade da gente fazer uma decoração bonita. Olha como ficou. Assim, aí ficou esse detalhe para um lado, gente. Esse detalhe para outro e ficou uma palha na frente e outra atrás. Que é para fazer um efeito. Eu vou usar essas florezinhas, essas flores, que eu fiz também, essas flores de EVA.
É, a decoração aqui é própria para decorar festas, mesas de aniversário, festas de evento. Fica muito bonito. A gente pega as palhas da palmeira, gente, dá para a gente fazer uma decoração bonita mesmo. Aí, gente, ficou esse detalhe aqui, olha, desse detalhe que eu fiz aqui, essa decoração que eu fiz aqui nessa palha e essa outra aqui do outro lado, gente, pra ficar os detalhes bonitos aí dos lados, como o laço, tipo um laço. Acho que aqui não aguenta não. Vai ser muito pouquinho, muito rapidinho. Olha, gente, ficou assim a decoração. Eu usei simplesmente essa jarra de barro que eu fiz, essa jarrinha de argila. Usei essas flores de EVA. Essas flores de EVA também foi o que fiz, gente. E eu encontrei essas palhas de palmeira. E me veio a ideia de fazer E eu fiz esse arranjo assim. Eu fiz esse detalhezinho do lado, como eu já falei, do outro. Coloquei no meio. Muito facinho e rápido pra gente fazer uma decoração pra decorar uma festa, um evento. Fica muito bonito. Espero que você tenha gostado. Se você tiver gostado, deixe um comentário. Então é isso, o vídeo de hoje foi esse. Fique com Deus e até o próximo vídeo.